Bom dia a todos. É uma satisfação estar entregando à sociedade mais esse trabalho que fica disponível para a educação, principalmente de jovens, de idosos, toda a faixa etária. Nós acreditamos e sabemos disso que somente a educação é que vai modificar comportamentos. E é isso que nós estamos fazendo. Esse DVD vem de encontro à nossa comunidade e ele congrega o esforço de muita gente. De muita gente que nós nem poderíamos dizer tantos nomes que aqui se ofereceram para trabalhar. Nós temos aqui uma intenção de que esse material fique disponível a todas as prefeituras, a todos os postos de saúde, a todos os colegas, a todas as clínicas, de forma que a população tenha acesso a essas informações. Se nós conseguirmos realmente mudar, que isso chegue, que as pessoas parem para olhar, para escutar, para ouvir, nós temos certeza do reconhecimento e da importância da odontologia. Nós sabemos hoje que o terço inferior da face, ou seja, onde está localizada a boca, ela é extremamente importante para o indivíduo como um todo. Então, quando nós paramos, nós não trabalhamos só com dente, nós trabalhamos com expressão de sentimento, com a apresentação do indivíduo, com a fala, com a forma de mastigação. Se os dentes têm diferentes formas, é que cada grupo de dente faz uma função e ele juntamente com a saliva é que começa o processo de digestão. Então, quando a pessoa não mastiga porque não tem dente ou porque não sabe mastigar, o resto do organismo, o aparelho digestivo, principalmente o estômago, é que vai arcar com essas consequências. São todos esses segmentos da cavidade oral, em conjunto, músculo, ossos, dentes, que vão estabilizar o que nós chamamos de articulação temporomandibular, onde as pessoas que não têm esse equilíbrio, esse fisiologismo, terminam por ter um quadro bastante acentuado de processos dolorosos e uma série de consequências. Então, essa finalidade do DVD, que chegue realmente às informações para que as pessoas saibam da importância da saúde bucal, não só para a mastigação, mas também para os processos de ordem gerais, para os pacientes cardíacos, para os pacientes diabéticos, para as gestantes, enfim, tudo isso os nossos colegas dentistas podem passar essa informação, as informações mais personalizadas. Mas esse é o objetivo desse trabalho. Então eu gostaria de agradecer aqui a todos que se envolveram. Na parte de teatro, principalmente da tomada, eu gostaria de agradecer a Paula Paz, que assumiu esse papel, montou isso, fez isso tudo dentro do SIC, que é o Centro Integrado de Cultura, com apoio da esposa do governador, que nos facilitou a nossa vida. Enfim, são pessoas desse tipo que nós precisamos para chegarmos a algum lugar. Se queremos valorizar a odontologia, isso passa pelas nossas mãos. O próprio profissional é que tem que fazer a sua parte.